Muito boa tarde, estimados telespectadores. Boa tarde, não. Já boa noite, são 18 horas e mais um minuto. Nesta altura estamos num pavilhão anexo à Cidadela Desportiva, onde decorre a 17ª edição da Supertaça Francisco de Almeida. Jogo de handball e marca a formação do 1º de agosto. Faz 1 a 0, sai o Inter em contra-ataque rápido. Tenta marcar, vai fazendo a circulação de bola. Nesta altura, a Supertaça Francisco de Almeida envolve as equipas senhor masculina do 1º de agosto e também do grupo desportivo Interclube. Estão as duas a trocar, aliás, a enfrentar-se para ver quem é que arranca com o pé direito esta nova época handballística. Em termos de senhor masculino, vai o Inter, troca a bola, circula o Inter, que vem aqui com uma equipa bastante renovada, tenta o contra-ataque, mas Manuel Nascimento é parado. O árbitro assinala falta. Ainda o Inter, sai o rebate, golo, entrou um igual. Sai o 1º de agosto em contra-ataque, vai o negócio também, reforçou-se. Tem aqui uma equipa com muitos jovens novos, está ali, circula a bola o Valdir Paulo. Olha o Valdir, deixa para José Americano. O Americano é já conhecido nesta equipa do 1º de agosto. Vai ainda, novamente o Americano, tenta disfarçar, tenta fugir, não foge, agarrado. É um abraço de cobra. Vai novamente o Americano, troca a bola com o Valdir Paulo. Americano, Valdir. Novamente o Americano. Olha, o Americano vai tentar o contra-ataque. Vai o 1º de agosto insistir. Circula, bola na esquerda, subiu. Não, marca, grande defesa do José Nunda. Sai, sai o guarda-redes da formação dos militares. Olha o Inter, circula a bola. Bola com graça. Já foi para as mãos do Nascimento. Ainda o Inter. Formação do Inter Clube da Polícia Nacional. Daniel Nascimento. São José Carvalho Chicoia. Ainda o Inter. Olha o Nascimento. Vai o contra-ataque. Vai o ataque. Subiu. Não marca. É travado. Falta, diz o árbitro. É, foi um agarrão este do 1º de agosto. A formação militar não deixa o Inter Clube atacar. Vai o Inter. Circula, é a circulação habitual. O cimento deixou para o companheiro. Olha a bola perdida, mas pertence ao Interclube, diz o árbitro. Próximo à jogada, 1-1, está em empate esta etapa inicial do jogo entre o Interclube e o 1º de agosto. Olha, o Inter vai em ataque, sai, não marca, mas a bola pertence ao Inter. Falta, diz o árbitro. Vai o Inter novamente. Vai Nascimento. E vai sair um cartão. Vai, vai. Cartão amarelo. Cartão amarelo. Amarelo. Estava o jogador do 1º de agosto. No caso, para Edilson Maneco. Maneco foi o primeiro cartão amarelo da partida. Vai o Inter. Zipa, troca a bola. Nascimento. Sempre o olho. Vai jogar para o Congresso. Olha o Nascimento, deixou para Claudio Chicoia. Chicoia subiu, tentou jogar com o Rubem José, mas novamente trava o jogo do árbitro e diz que falta. E dá dois minutos para o Patrício Quiluange. Luange fica 2 minutos fora. Vai o Inter Clube a jogar com aliás, o negócio joga com um atleta menos. Olha o Inter. Vai rematar o Inter. Perdeu. Agora é falta a favor do Inter. Desta difícil passar por esta muralha ali formada. Depois de jogadores do 1º de agosto. Vai o Inter subiu. Não. Vai ainda o Inter. Como é travado. Travado. Novamente falta. Desta forma vai ser difícil. A formação foi de 4 ataques. Tem 4 segundos para o episódio. Falta que resultou em 2 minutos para o jogador do 1º de agosto. Quando o Inter subiu, remata mal, mas ainda pertence ao Inter Clube. Que jogo, que etapa inicial deste jogo. Quando o Inter vai tentar desta, mas a bola vai para fora, ainda pertence ao Inter Clube. Bem,
defensivamente. O primeiro negócio está muito bem. Vai defendendo. Olha o Inter, tenta passar. Novamente falta. Sai desta etapa. Agora o Inter vai tentar furar e o negócio não deixar. Bola pertence agora, sair fora. Vai para fora a bola. Pertence. Está um jogador caído, por isso o árbitro para o jogo. Não foi necessário ser assistido. Ai, o Inter tudo. Bola pertence na formação da Polícia Nacional, que joga hoje a 17ª edição da Supertaça. Francisco Almeida, o troféu que marca o arranque da época antagonística. Vai a equipa de arbitragem chamar a atenção, equipa técnica do primeiro negócio, em alguma situação, não vira fazer a saída de bola no local correto. Fazer aqui a posição para sair da bola no local correto, esta posição que faz a equipa da arbitragem. Agora sim, sai a bola, vai o Intercube, a bola pertencer ao primeiro D'Agosto, olha o D'Agosto, não sai rápido, sai devagar. Então, realmente a formação da polícia, da formação militar, dada por José Pereira Quiro, olha o D'Agosto. Atenção só para Paulo. Paulo, Valdir Paulo. Miro Paulo ainda. Valdir Paulo. Vem aqui o José Ricardo. Eu amo o cara lá. Miro Paulo. Ah, o D'Agosto. Com a bola para confundir a formação da Polícia Nacional. Esta é uma autêntica guerra. Militares e polícia enfrentam-se. Os militares para a bola. Vai o Inter tudo rapidamente. Bateu. Marca! 2-1! Vence a equipa da Polícia Nacional. Pazes do banco. Toma a escada. Os jogadores que estão em campo. Vai, Rafa Paulo. Aproveita a Zé Pereira que deu para mexer na equipa. Ainda o primeiro negócio. Olha o americano, americano no ano. Não passa o Pedro Paulo. Tenta o passe. Seria para aqui o Supermanete. Não chega lá o Inter e Peru. Olha o negócio. A bola. Olha o negócio. Perdeu a bola. Mas o Rafa Paulo falta. A favor da formação da polícia. Aliás, da formação dos militares. Olha o americano. Caiu o americano. Falta a favor dos militares do primeiro negócio. A favor do negócio. Anda o Valdir Paulo. Bota a bola ao Valdir. Olha o negócio. Vai subir. Deixou para o americano. Chega lá, americano. Olha o intercâmbio. Sai da rápida. Passe longo e marca. Os militares não viram nada. Valdir Paulo. Troca a bola com o Miguel Domingos. Deixa aqui para Fernão João. Miguel Domingos. Fernão João. Miguel Domingos. Valdir. Vem a jogada também para o esquilagem. Olha o negócio. Marca! Fernando Lázaro, aqui o seu Maneco, assim que está correto. Olha a circulação de bola agora dos polícias, é do Inter Clube. Vai tentar alguma coisa ensaiada. Olha o Inter, trava o primeiro negócio. Que travão é este? Travão. Vida José, olha o Inter, não marca a bola, bate de travessão, era um golo cantado, aí o D'Agosto tenta sair com um contra-ataque rápido, subiu, Valdomiro Paulo não marca, a equipa da P.
cobrança nacional, a travar este remate agora do Walter Paulo. E quem travou foi o guarda-redes Ariel da Silva. Olha o Inter, já a bola. A circulação. Rubem José, deixa pra Gesso, décima Rubem José, circula, circula a bola, o Inter Clube, vai o Manel Nascimento, olha o Inter Clube, perdeu, vai o Dalosto, contra-ataque rápido da equipa militar e perdeu, que desperdício agora, Inter, pede calma, vamos com calma para fazer bem. Calma, calma, calma aí a gente, diz o Inter Clube. Está aqui uma claque da formação da Polícia Nacional, bastante barulhenta. Esta claque vai o Inter, circula a bola. Está Rubem José, deixou para Claudio Chicoia, vai Chicoia, Rubem, tentava jogar com o seu companheiro, não consegue. É os militares, é o contra-ataque! insisto, Dalosto não marca. É, o Ariel da Silva está a sair muito bem. Travou mais uma tentativa do golo da formação do Dalosto. E a travar muito bem. Vai, olha o Valmir Paulo. Valmiro, tenta, Valmiro, afastado agora. Valdemiro tem Fernandozão, joga contra o Fernando. Valdemiro, Anel Domingos, Valdemiro, Fernandozão, Valdemiro, é a circulação de bola da formação militar. Vai o Dagosto, passou e marca! Manuel Domingos! 3 igual! Tá tudo na mesma! Interessante esta altura do jogo! 3 a 3! Vamos! Estão jogados já apenas 11 minutos! Ainda há muito tempo do jogo! O Dagosto, a claque do Dagosto desperta! Faz barulho! São atletas, ex-atletas e familiares! Puxam pela formação militar, mas é o Inter quem ataca. Olha o Inter, vai o Inter. Não, obrigado a recuar a formação da Polícia Nacional. É a organização defensiva dos militares. Este remate vai para fora, mal direcionado. Vai o Dagosto. O remate do Rubem José saiu mal. Agora é a resposta militar. Normalmente os militares respondem à altura. Sofreu falta, sofreu falta Fernando João, deu o cartão amarelo, jogador do Inter Clube. Lá vai, Valdemiro, normalmente é ele quem organiza o ataque da equipa do Dagosto. Fernando João, Valdemiro, ia jogar com Manuel Domingos. Vem na ajuda, Manuel Domingos, deixou para Fernando João. É a circulação rápida da formação militar, aliás, é assim que tem que ser. Se quiserem marcar, vai, não marca, a bola pertence ao Dagosto, ainda assim, vai ser mais uma tentativa, vamos lá, 3 a 3, 12 minutos jogados, aí o Toy limpa a chama, dela seu show, também, Fernando João, Valdemiro, olha o Valdemiro, deixou para Fernando, não tem espaço, obrigado a recuar, e ainda travado em volta. Foi travado o Fernando João. Olha os militares e... Não conta esta bola, não conta. Olha o Inter Clube, vai rápido, mas perde a bola. Tenta recuperar, embrulha-se todos. Agarra o Dagosto, a bola dos militares. Saem rápido. Não, vão com calma. Calma. Vai, subiu Manuel Domingos e cava uma falta. É, quando não é bola, falta. Pelo menos a bola pertence sempre à formação do 1º de agosto.
E o Inter faz a festa, mas o negócio também faz ali o seu barulho. É claro que o negócio faz o seu barulho. Olha o negócio, tenta jogar. Sai o Inter, recupera a bola. Vai o Inter, atenção à circulação. Subiu e marca! Manuel Nascimento! Olha o negócio a responder. Tenta passar, não. Manuel Domingos ali, não! Olha a festa do Inter! Falta muito tempo, atenção que falta muito tempo! Pavilhão da Cidadela Esportiva! Décima sétima edição da Supertaça! Francisco de Almeida! A abertura da época de futebolística nacional, sai o remate! Adelino Pestana iguala a partida. Agora essa falta do Inter do primeiro de agosto. O árbitro diz que não, nada. Pede ao jogador do Inter para levantar. 15 minutos. 4-4. E pela invasão da Ocesso. Faz parte deste espetáculo. Vai o Inter. O negócio, aliás, a claque do negócio grita o fecha, fecha. Mas o árbitro chama ali a atenção para dois atletas. Chama a atenção para os atletas e pede também ao Toy Limpação para limpar o espaço que estava unido. O Toy é assim, quando está tudo parado ele dá o show. Faz parte do jogo este Toy Limpação, que já foi, inclusive, um dos seus vídeos. Já passou na melhor liga de basquete do mundo, a NBA. É o eterno Toy Limpação. Olha o Inter Clube, vai movimentando a bola, sai o Inter, defende o primeiro negócio. Inter vai, mas não conta! Não conta este golo de Grécio. Vai a formação militar, um contra-ataque rápido, subiu, marca! Está imparável Adelino Pestana. Passa para frente o primeiro negócio do marcador. Agora está 5-4. 5-4 a favor dos militares. Para a alegria da claque, que faz barulho. Faz barulho! Lá está o Inter, tenta furar a muralha defensiva, não passa. É o Maiomona Panzo, experiente Maiomona. Vai o Inter, sai o passe e não marca! Cláudio Chicoia não marca, olha a resposta dos militares. Vai o primeiro de agosto e marca! Wagner Daliano! Aliás, é o Mimésio Seita. Se está com o golpe. É o Mimésio Seita que marcou. 6-4. Diferença de marcador de 2 golos. E agora a preocupação para Felipe, para José Pereira Quido, que foi o primeiro de agosto a distanciar-se de 2 golos. Olha o Inter, tenta furar, subiu, não marca! Vai insistência do Inter, clube agora sim! É na recarga que o Manuel Nascimento conseguiu. Agora está 5-6. Estavam a dormir os jogadores do 1º de agosto. E lá o Inter apareceu e fez o golo. 17 minutos. Mais de metade da primeira parte já jogada. Olha o Dagosto, Valdeiro. Atenção, cometeu. Vai o Interclube, tentativa. Bem interceptado este passe por Adelino Pestana. Olha o negócio, Valdir Paulo já jogou com seu companheiro, circula a bola, vai o Pestana, deixa para Valdemiro, deixa aqui para o companheiro, vai o negócio, é trabalho, Fernando Fum.
Franjão foi travado. Dalveiro, ele que organiza a saída ofensiva militar. Franjão, Fernando, Valdemiro. Jogar posição com o Valdemiro. Olha o Valdemiro, fugiu, hein? Travado o Valdemiro. Que movimento este do Valdemiro. Era bom se terminasse. Vai o Valdemiro ainda. Dá só para o colega, não conseguiu. Deixa o Inter. Sai mal. Sai mal. 6 a 5 no marcador. 17ª edição da Supertaça Francisco de Almeida. A bola pertence ao Inter Clube. Normalmente vai o Inter Clube. Já são jogados 19 minutos desta primeira parte. Sem campo pelo Inter Clube, Cláudio Lopes. Joga com Grace. Vai Cláudio Lopes. Grace ainda. Circula o Inter. Lá está Rubem José. Rubem. Grace. Olha o Grace. Puxa o Grace. Foi travado. Não se deu, foi futebol, foi ensanduichado. Grace. Olha o quadro da fila, deixou para a campanha. Vai o Inter. Agora, que maneira de travar. Rubem José. Totalmente parado. Grace. Agora, pede desconto do tempo. Solicitado por José Pereira Quiro. 6 a 5, 19 minutos jogado, quase 20. José Pereira Quiro pede tempo a desconto para conversar com os seus atletas. Uma chamada de atenção que foi fazendo. O Cruz aproveita para fazer o mesmo, para chamar a atenção aos seus jogadores, para olharem para aquilo que é necessário, fazer a correção de alguns pontos e depois então voltarem, aliás, continuarem o jogo e quem sabe fazer melhor. Há que perceber quem é que deverá vencer, ainda falta muito tempo. Vamos jogar ainda cerca de mais 10 minutos. A seguir vamos ao intervalo e depois mais 30 minutos. Portanto, ainda falta muito. O sinal indica que é para regressarem os jogadores. Os jogadores devem regressar. Já estão os do Inter posicionados. Os jogadores do Agosto também o fazem. Agora sim, vai recomeçar o jogo. Parado tudo. Uma solicitação do desconto de tempo do Inter Clube, José Pereira Quiró. Segue o jogo. Vai o Inter. Vai tentar marcar. Sai o remate. Bate no jogador contrário. No caso do Agosto, foi Aguinaldo Tati. Uma autêntica torre. Bola com Claudio Chicoia. Vai o Inter e marca! Claudio Lopes! O Inter aproveitou mais um daqueles momentos de sono do primeiro de agosto para marcar. Empata novamente a partida. 6 a 6. Lá vai, circula. Circula a bola, a formação do primeiro de agosto. Está com a bola. O de agosto não marca. É, tentou ali um gesto técnico Fernando João, mas já havia selado a falta. Vai José Americano. Olha o Cláudio. Americano. Olha o Americano. Vai a bola aí para fora. O remate do Manuel Domingos. Aí para fora. Bola para o primeiro de agosto. Circula. Americano. Fugiu, Americano. É um passa. É, ali também era difícil. Até para um americano, né? Vai. Olha o D'Agosto. Americano. Travado. Solta a bola, mas já havia falta. Americano, e agora esta falta dura do Mayomona Panzo, que vai ficar fora 2 minutos.
entrada perigosa contra o seu oponente, contra o seu adversário. Esperamos que não provoque outros danos ao jogador do 1º de agosto, que está ali a ressentir-se deste gesto técnico mal, poderíamos assim dizer, mal aplicado sobre o adversário, sobre americano, concretamente americano, uma das referências desta formação do Inter Clube. Está tudo bem, tudo desculpado. Lá vai, olha o D'Agosto, subiu e marca! É Fernando João quem marca. Vai o Inter, contra-ataque, vai armar o seu ataque. A resposta ao golo sofrido. Conduz a bola, Cláudio Lopes. Vai o Cláudio Lopes, joga com um Chaco Pula. Cláudio. Chaco Pula. Cláudio. Olha o Inter, vai sair. Subiu, Chaco Pula e não marca. Defende o guarda-redes militar. Vai o D'Agosto, americano. Fernando João. Pede movimentação, deixa para Manuel Domingos, americano. Cláudio. Cláudio. Novamente Cláudio, americano. Oh, o remate, perde a bola. Perdeu o ataque, Maneco. A bola escorregar das suas mãos. Diríamos futebol, jogador com mãos de manteiga. E prontamente ouvir os gritos do Felipe Cruz, jogador do 1º de agosto. Vai o Inter e já não conta. Não conta. Bola terá atingido o rosto do guarda-redes do 1º de agosto. É, guarda-redes do 1º de agosto a ficar ali maltratado. Será atingido, não sei se foi pela bola ou se foi pelo adversário, depois de ter caído. Fica ali a queixar-se o jogador guarda-redes da equipa militar. 7 a 6, vencem os militares. Enquanto isso, José Pereira Kido vai passando orientações para a quadra. Guarda-redes do D'Agosto reclama de alguma situação. Entretanto, o árbitro nada diz. Segue o jogo. É, Edmilson Gonçalves fica ali a queixar-se. Ainda o D'Agosto. Olha o D'Agosto. A travar em falta o ataque militar. Americano. Valdemiro. Olha o Valdemiro. Sai a formação militar e não marca. É o segundo remate. Desta vez Adilson Pestana não conseguiu marcar. Já o conseguiu fazer cerca de duas, se não três vezes naquela posição, mas agora não conseguiu. Olha o Inter. Circula a bola. Cláudio Lopes a deixar com Cláudio Chicoia. De Cláudio para Cláudio. Olha o Inter, perde a bola. Mas o árbitro diz que há ali falta. Há falta sobre Chicoia. É, são muitos Cláudios nesta partida. Vai ainda o Inter Clube. Subiu! Não marca! Bola a pertencer à formação militar. Valdemiro. Sai a assistência. Olha o D'Agosto. Não marca. O árbitro diz que há passos. Vai o Inter. Responde também com rapidez. Vai a formação da polícia e marca. Está lá dentro. Rubem José. Valdemiro. Já com Manuel Leixman. Manuel Domingos, sim.
ainda o de agosto. Entra Fernando João no primeiro de agosto. Anel Domingos. Americano. Olha, o americano deixa para o companheiro. Mau passe de costas. A intenção era boa, mas o gesto técnico não saiu bem. Vai o Interclube. Fugiu e marca! Cláudio Chicoia! Valeu a crença do coach Chicoia num ângulo difícil. Um gesto técnico complicado, ainda assim conseguiu executá-lo da melhor forma. Olha o de agosto. Valdemiro, americano. Valdemiro. Olha o Manuel. Vai ainda o de agosto e marca! É o Patrício Quiluange. Uma autêntica torre este Patrício Quiluange. Quando sobe é difícil pará-lo. É preciso comer muita batata doce para parar o Patrício. Não é só arroz, é preciso muita batata doce. Olha o Inter. Vai subir, atenção. Já não conta. Já não conta este remate de Chacupula. Novamente o Inter Clube. Grace, atenção! Falta. Muitas faltas. Porque os jogadores do Inter têm alguma dificuldade em tentar furar essa muralha defensiva militar. Uma autêntica trincheira militar. As duas polícias vão tentando furar com rajada de tiros como esta que não sai. Não saiu esta tentativa de atingir o alvo. Chacupula. A bola pertence ao Dagos. Bateu no rosto do adversário. É, a bola foi para o rosto do adversário. Não foi intencional, viu-se perfeitamente. Não havia qualquer intenção de Chacupula em atingir o adversário. Entretanto, acabou por atingi-lo. Tem que ficar magoado o jogador, o atleta da formação do 1º de agosto. Está a ser assistido pela equipa médica. É o Quiluange. Quiluange vai ficar numa gota. É, agora parece que o Golias foi atingido. David atingiu Golias. Quiluange sai para o seu lugar. Entra outra torre. O Agnaldo Tati. É uma torre por outra. O árbitro manda fazer a saída de bola de forma correta. Agora alguma falta de comunicação entre a equipa técnica. Já está autorizada. Vai o Chacupula. Marca. Não marcou. Saiu de agosto. Rapidamente o Valdemiro Paulo. Olha a formação militar. Mau passe. Ainda a segurar Valdemiro. Americano. Está o americano. Valdemiro. Vai o Dagosto e que travão este, que travão sobre Pestana. Espera aí, três, estão quatro jogadores a travar o adversário. Americano, Valdemiro, olha o Valdemiro, marca! 9-8, olha o Inter, que desconcentração agora, jogador do Inter Clube. E agora não aproveita o 1º de agosto. Vai o Inter Clube, pode marcar. Em contra-ataque rápido, já esfriou. Subiu, não rematou. Ao passo ainda assim segura o jogador do Inter Clube. Sofreu falta o Chicoia. Chicoia sofreu falta. Sai o Inter. Lopes. Lopes vai deixar para Chicoia. Chicola. Aliás, parece ter aqui dois irmãos, o José Chicola e o Cláudio Chicola. Olha o Inter, este remate já não vale.
este remate de Chacupula já não vale. Chacupula, olha o Chacupula, tenta fugir, tenta o passe, não consegue, foi travado. O Inter continua com dificuldades para penetrar esta trincheira militar, ainda assim quando consegue marca. Agora este mau passe, olha o Militar, olha o D'Agosto, não, perde a bola o Inter Clube, a bola pertence aos militares, vai o D'Agosto e marca! Está lá dentro! Manuel Domingos, 1-1, não deixou mal. Olha, o Inter tenta arrematar, não consegue. Mas a sofrer falta o Cláudio Chicola. O Cláudio Chicola sofre falta. Décima sétima edição da Supertaça Francisco de Almeida. 1 de agosto. 10, Interclube, 8. Falta a favor da formação da Polícia Nacional. Ser cobrada, autoriza o árbitro e remata, não entra. 30 minutos, termina a primeira parte. O primeiro de agosto sai a vencer. 10 a 8. É a 17ª edição da Supertaça Francisco de Almeida, que decorre aqui na Cidadela Desportiva, aliás, no pavilhão da Cidadela Desportiva. Nós temos o prazer de levar até aos caros internautas as imagens desta partida. Nós também vamos regressar daqui a pouco. Convidamos os internautas a continuarem a acompanhar este jogo através da página, desta página da Federação Angolana de Handball. Atenção que não é um adeus, é apenas um até já. Hoje é o início, hoje estamos a marcar o início com a convocatória, marcamos também a jornada ou a preparação, o caminho que vai nos levar até o Senegal. E para isso nós decidimos que deveríamos chamar a imprensa para dizer que estão todas as condições criadas para que se faça um primeiro ciclo de preparação aqui em Luanda, desde dia 14 a 21, e depois um outro ciclo, desde o dia 22 de outubro a 7 de novembro, na Hungria, onde esperamos desenvolver alguns jogos de alta intensidade, para dia 7 partirmos para o Senegal, chegando dia 8 no Senegal, em Dakar, e dia 9, então, começa o Campeonato Africano das Nações. Por isso, estamos aqui, nós, Federação, para responder aquelas questões da ordem administrativa, financeira e logística. Também está aqui o Selecionador Nacional para falar mais das questões técnicas relativamente à convocatória que ele irá anunciar hoje, que no fundo é por isso que estamos aqui. Portanto, eu iria passar já a palavra ao professor Vivaldo Eduardo, e depois disso
Estaríamos então aqui para responder a vossas perguntas, caso existam. Muito obrigado, Presidente. Nós convocamos 13 jogadoras que atualmente se encontram no país e outras cinco que estão fora do país. Nomeadamente as guarda-redes Teresa Almeida,